Mais uma vez a solidão bateu a porta. Me encontrou sem lágrimas pra derramar. Sós, pois a escuridão chegou agora. Será que o meu barco vai naufragar? A dupla é sertaneja, mas o principal objetivo é levar a palavra de Deus por meio das músicas. É a primeira vez que vocês vêm a Juiz de Fora? Não, já é a segunda vez que nós viemos aqui em Juiz de Fora. Mais uma vez em Terra Mineira, né? Pessoal muito sertanejo, gosta da música sertaneja, e a gente está aqui mais uma vez para adorar a Deus juntamente com todos vocês. É mais fácil levar a palavra de Deus nesse estilo musical? Os jovens se identificam mais? Ah, com certeza, né? Desde o início a gente começou a cantar o sertanejo e principalmente a juventude tem se identificado muito com esse estilo, que é um ritmo alegre, diferente, contagiante, realmente com o principal objetivo, que é transmitir a palavra de Deus através desse ritmo que é realmente maravilhoso, que é o sertanejo. O nosso país é um país muito sertanejo, né, gente? Norte a Sul, Leste a Oeste, só música sertaneja e a juventude tem gostado, graças a Deus. Observei também que muita gente tem acompanhado o trabalho de vocês por meio das redes sociais. Nós lançamos recentemente agora 2 videoclipes e foi um sucesso, está chegando a 1 milhão de acessos, eu acho que em menos de 4 meses. Então tudo que a gente tem lançado, a juventude tem consumido e é muito importante essa questão de rede social, de canal no YouTube, tem dado certo, graças a Deus. Chegou para proclamar, o tempo não espera, temos que acelerar. Jesus que vai na frente e a gente vai atrás e a gente vai seguindo, levando amor e paz. Então vocês, por favor, façam o convite para que as pessoas assistam vocês daqui a pouquinho. O jornal está quase acabando, às 8 horas tem a apresentação de vocês. Isso aí, gente, repertório pronto, nós vamos cantar Dória, Acelere Pisa, Chuva de Poder, tem muita coisa boa, muita música inédita também, você não pode perder. Vem com a gente. Vem com a gente, Espaço Master da PIB, é isso aí, né? Estão todos convidados para estar com a gente, vamos lá. O que você tá fazendo? Tá perdendo seu tempo, não deixa essa situação te dominar. Sai dessa vida agora, vem logo e não demora, Jesus tá te chamando agora. Sem Jesus, não.